Tudo pronto. Atenção! O Pique 8 começa aqui, Grande Prêmio Independência. E Rainha do Mar, Ipiramanca lá por dentro, pelo miolo vem Ova Preta, mais última palavra. As duas procurando, estando na pista, empurram as outras duas mais para fora. Prejudicada ali, que storme lá pela número 4, última palavra. Ova Preta, que não tinha nada com a escola, também avança. E Divertente também começa a ganhar terreno lá por dentro da Rainha do Mar. Assim as competidoras cruzam já, Valente em plena reta de chegada. E Divertente aqui pelo lado de fora vai atacando a Ova Preta. São as duas primeiras com a última palavra no terceiro lugar. Cruzaram a seta nos 400. Os metros mais divertidos por dentro, Ova Preta pelo lado de fora, pelo miolo, última palavra, enquanto Rainha do Mar vai logo depois no quarto lugar, Ipiramanca e Lake Storm brigam pela penúltima, vão passando pelos 200, Divertente na ponta, Ova Preta segundo, Divertente, Ova Preta, Divertente vem com gasolina de último tempo, Divertente 2 e 3, cruzam a faixa final, depois Ova Preta e Rainha do Mar está brigando com a última palavra. Tá aí, ganha Divertente número 62.